E eu vou vir cabuloso Aqui quem o engoso e o negócio é o seguinte. Hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Naruto or Spawn pro canal. Sim! É uma série que vocês gostam muito, então se você é um cabuloso, deixa o like pro Lingozo. E se você não é inscrito do canal, você se inscreve aí embaixo, que é uma coisa muito importante. Bom, hoje eu estou aqui com a missão, né, que tinham dado para mim. Que a missão ela é de. Pô, ter que matar o tal do Mizuki. O Mizuki eu não lembro muito bem quem ele é, mas se eu não me engano, ele é o cara que fez o Naruto roubar o pergaminho lá no início do anime, entendeu? Então, meu amigo, a gente vai ter que fazer essa missão, vai ter que matar ele, mas a gente vai ter que ir para um bioma chamado Rufer Forest ainda. E, e eu não sei qual bioma é esse. Se eu não me engano, é aquele bioma que tem várias árvores que eu tive que passar por lá para chegar até essa área plana. Bom, uma coisa que eu vou falar para vocês, Hoje a gente meio que. Eu, né? Eu peio umas skills que eu tinha. A gente meio que vai ter que upar também umas outras coisas, além das skills, né? Porque a gente tem o Sharingan, a gente tem o Sharingan que é muito legal. Só que a gente já precisa aprender um Jutsu. E como o Naruto, ele aprendeu um Jutsu quando ele teve que matar o Mizuki, né? Quando ele teve que derrotar o Mizuki. Eu acho que hoje a gente pode aprender o mesmo Jutsu que ele. Você sabe qual Jutsu é? Tá aí embaixo no título. É o Kagebushin no Jutsu, ou também conhecido como Jutsu Clone das Sombras. Que é quando o Naruto vai e faz o, o clone das sombras dele, sabe? Mas tá... Olha só, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma coisa bem legal. Eu vou atrás dessa floresta, se eu não me engano, a floresta é aquela ali, ó, aquela floresta bem ali. A gente vai para lá e a gente vai ter que tentar derrotar ele. Se eu não conseguir derrotar ele, eu vou usar o Kagebushin no Jutsu, que seria o Jutsu Clone das Sombras. Pra derrotá-lo, eu acho que é uma ótima ideia. Lembrando, olha só, essa série aqui ela é uma série de Naruto que eu tô fazendo, mas ela é uma série muito diferente das séries normais. Porque eu vou ter que matar, derrotar o The King, entendeu? Eu tenho que falar isso todo episódio, mas eu tenho que derrotar o The King. Com um golpe do Naruto, pode ser um Shidori, pode ser um Rasengan, pode ser qualquer golpe Pode ser um Suzano, tá ligado? Eu vou ter que derrotar o The King com um golpe do Naruto Vocês entenderam? entender É isso Então, se você gosta de Naruto, se você gosta de Ori Spawn Faz o seguinte, você vai e mo mostra pro seu amigo, mostra pro seu amigo, mano Porque o negócio tá louco, o negócio tá louco Lembrando que eu também tô postando 4 vídeos por dia, então ativa o sininho, né, pra receber todos Mas tá, mano a gente vai ter que derrotar esse cara, é mais ou menos nessa floresta aqui, se eu não me engano deixa eu, deixa eu ver aqui, deixa eu na verdade pegar um pouco de chakra, né, mano E vocês devem perguntar como é que eu consegui TP Bom, aqui tem vários mobs do Spawn que vem spawnando, né, cara Vem vários mobs do Aura Spawn que spawnam e tudo mais E aí eu pego esses mobs e vou atacando para conseguir TP Porque eu descobri que a gente consegue TP atacando mob, entendeu Deixa eu só pegar aqui o meu jutsu, meu jutsu não, meu chakra pegar o cheque de volta, beleza? Agora eu já estou um pouquinho melhor, né? Eu já posso começar a usar essa missão. Bom, eu vou vir aqui para cima dessa árvore. Eu acho que eu tenho que deixar o jogo no no normal, né? Vou deixar o jogo no normal para eu sentir fome e tudo mais. Vai ser um negócio bem mais complicado, mas eu acho que a gente consegue sim derrotar esse cara. Eu acho que a gente consegue sim derrotar esse cara, não? Tem problema, cara, não tem problema nenhum Eu tinha essas carnes aqui que eu tinha conseguido lá De do, do, do uma dungeon ali, então Foi por isso que eu tenho essas carnes Se alguém se pergunta, é por causa disso, mas tá Vamos fazer o seguinte Vou, Eu acho que aqui tá bom, né Deixa eu clicar V, vamos vir aqui em Star System Então estamos na Roofed Forest E a gente tem que matar esse tal de Mizuki Vamos lá, meus amigos, é só clicar em Start Cadê esse cara? Ué? Cadê esse cara? Meu Deus, ele, ele tá preso na árvore ele tá preso na árvore. Eita, eu não consigo bater nele. Ele saiu da árvore. Ele saiu da árvore. A gente vai ter que... Nossa, a gente vai ter que usar nossas habilidades para conseguir bater nele. Ai, eu já morri, cara. Eu já morri, mano. É muito difícil derrotar esse cara. Meu Deus do céu, a gente vai apanhar muito feio para derrotar ele. Eu acho que é uma boa. Eu usar o sharingan. O detalhe que é, é, que eu quero saber onde é que está aquela floresta. Se o negócio estava aqui, eu acho que a floresta estava mais ou menos ali naquela direção. Mas, mano, a gente apanhou muito feio. A gente apanhou feio pra caramba pra ele. Nossa senhora. Tá, deixa eu vir aqui. Deixa, deixa eu vir, deixa eu procurar. Olha, tem um mantis ali, vamos tomar cuidado. Vou vir aqui nessa direção. Tem aqui ali aqueles mobs da floresta. Só que eu quero, eu, quero, eu quero voltar pra floresta pra conseguir derrotar ele. Eu quero, eu quero voltar pra, pra floresta que eu tava. Pra eu conseguir derrotar o cara de volta, porque ele tá lá. Só que o detalhe é que eu não, eu não sei onde é que tá o spawn daquela floresta. Caramba, vai ser complicado. Vamos, vamos indo aqui, vamos plano de árvore em árvore. Porque eu acho que a gente consegue até derrotar ele, mas vamos tomar cuidado. Mano, é pra cá? É pra esse lado, eu acho. Provavelmente seja pra esse lado. Eu vou ter que encontrar ele. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver se meu chakra também não acaba, né? A gente tem que ver se o chakra não acaba até eu chegar lá. Caramba, onde é, onde é que tá a floresta? Eu não sei onde é que tá a floresta, cara. Nossa, tem várias árvores aqui a mais. Ah, a floresta tá bem ali, ó. A floresta tá bem ali, então quer dizer que ele tá naquela direção. Aposto que ele tá ali naquela direção. Vamos indo aqui, ó. Vamos indo. Porque, mano, fala pra vocês, a gente vai ter que aprender o jutsu. E o jutsu que a gente vai ter que aprender é o Kagebushin. Porque eu quero aprender o mesmo jutsu que o Naruto aprendeu. Quando lutou contra ele. E como, como como eu gosto do Naruto, né? A gente vai ter que colocar esse Kagebushi no Jutsu aqui pra mim. E falaram pra mim que como os Uchihas são muito bons no Ninjutsu. Vai ser muito bom, né? Eu ter o Kagebushi no Jutsu. Então deixa eu só vir aqui. Deixa eu já aumentar o meu, meu Ki. Meu Ki não, né, mano? Ki é do Dragon Ball. Meu chakra. Meu Deus do céu. Não vamos falar errado. Porque vai ter fã que vai, vai reclamar de mim, né? Não quero gente reclamando de mim. Porque eu falei o nome errado, não. Bom. A gente vai precisar vir aqui. Mano. O chakra acaba muito rápido. O chakra acaba muito rápido. Eu não sei como é que eu vou fazer pra encher isso aqui tudo, não. Caramba. É, é, eu acho que eu vou ter que clicar V aqui e a gente vai ter que aprender mesmo o ataque. Vamos aprender aqui o primeiro ataque. A gente pode aprender um rasega Pode, mas ainda não. Eu quero aprender primeiro o Kagebushi no Jutsu, meu amigo. Que ele é um ataque bem maneiro, que vai usar 6% do nosso chakra, beleza. Hum... Vai usar o Nadaime o Hokage, que ele aprendeu isso. E a gente tem que usar as letras aqui, ó. A 1, 1, 3, no Jutsu. Como é que é? 1, 1, 3, 1, no Jutsu. Como é, como é que dá o kagibushi no Jutsu? Ó. Não, errei. Eu errei, mas eu tô, eu tô tentando fazer o, o, os golpes, mano. Só que tá, vamos ver se a gente encontra ele logo, aquele cara. Deixa eu vir aqui deixa eu dar uma olhada. Deixa eu dar uma olhada Eu não tô vendo, não tô encontrando ele eu, Aparentemente não dá pra ver ele, não Será que a missão fracassou? E a gente acabou morrendo pra ele? Provavelmente pode ter sido isso Deixa eu vir aqui, deixa eu ver É, é a missão fracassou, então a gente tem que derrotar ele Mas tá, agora a gente tem o. Um... Não, eu errei de novo, mano Errei de novo, mais uma vez Um, um, três, dois, três um, um, três, dois, três Não, errei de novo. Meu Deus, é difícil usar. 1, 1, 3, 2, 3. 1, 1, 3, 2, 3. Kagebuchi no jutsu. Eu, eu não faço ideia como é que a gente vai ativar o jutsu. Eu achava que era tipo, 1, 1, 3, 2, 3. Kagebuchi no jutsu. Na verdade, eu acho que é porque eu tô com muito pouco, mas muito pouco chakra. Aparentemente, deve ser isso mesmo. Deve ser isso mesmo. Eu tenho que colocar aqui, ó. Chakra, eu vou ter que ficar fazendo meu chakra subir de volta. Eu não sei como é que funciona isso, só sei que funciona. A gente tem que fazer esse chakra subir, mano. Detalhe que eu não sei como é que vai demorar, se vai demorar muito. Olha só, tá em 10. Agora de 10 deve ir pra 11. Só que demora pra caramba. E a gente precisa de 36. Então é, vai demorar um pouco. Eu vou ter que resgatar meu chakra. Eu tenho muito pouco chakra, mano. Tenho muito pouco chakra. E um pulo, nossa, um pulo tira muito chakra. Ó, acabou meu chakra já. Caramba! Meu Deus do céu! Vamos lá, vamos, vamos mais uma vez. Olha. Ah, se eu comer, eu consigo chakra de volta! Eu não sabia disso. Eu, eu juro pra vocês que eu não sabia disso. E já dá pra fazer sim o meu kagebushi no jutsu. Vamos lá então. Vamos vir aqui, clicar ver. Vamos clicar aqui pra gente chegar eita, e batalhar com ele. Um, um, dois, três, três. Kagebushi no jutsu. Eu fiz kagebushi no jutsu. Será que eu fiz? cadê meu, cadê meu clone? Era meu clone, eita! Ah, ele tá aqui! Ah, mata, mata Eu vou mo morrer. Mais uma vez. Mais uma vez eu morri pra ele, mano. Tá zoando com a minha cara. Eu, eu tô apanhando bem forte pra ele, tô apanhando muito pra ele, mano. Eu vou ter que aumentar então aqui, eu acho, a minha força e tudo mais. Deixa eu clicar, ver, eu vou aumentar a minha força com os DP que eu tenho. Vou aumentar um pouco aqui a minha força, colocar em 25. 25 de força eu acho que tá bom pra mim. É, eu acho que por enquanto tá tranquilo Só que eu tenho que aprender a usar esse, esse negócio, mano Ó Um, um, três, dois, três Kagebushin no, Kagebushin no jutsu Mas tá Cadê o meu clone? Eu não tô vendo meu clone Eu tenho que aprender esse jutsu primeiro Um, um, três, dois, três Ó, eu escuto o Kagebushin no jutsu falando Só que Acaba que não tá dando nada Não tá aparecendo o jutsu aqui na minha frente Vamos mais uma vez um 1, 3, 2, 3. Kagebushi no Jutsu. Mas eu não tô vendo nenhum clone meu. Ah, meu Deus do céu. Olha só. Vou ter que fazer o seguinte. Eu vou voltar lá. E a gente vai ter que derrotar o Mizuki. É Mizuki o nome dele? Se eu não me engano, é Mizuki. Deixa eu vir aqui, ó. Eu vou ter que derrotar o Mizuki mais uma vez, mano. Eu vou tentar, né, derrotar ele. Porque ele é bem forte. e mais eu tenho que aprender como é que faz o Kagebushi no Jutsu. Então calma aí. Eu vou vir aqui. Eu vou dar uma olhada. Eu vou ver como é que faz pra aprender. Na verdade, se eu não me engano, eu já usei isso. Eu já usei o Kagebushin no Jutsu. Só que o Kagebushin no Jutsu pode ser algum clone, meio que tipo... Não tá funcionando, tá ligado? Porque às vezes você pode ver que ó, o cara fala... Era pra ter um clone aqui, era para ter um clone aqui Eu tenho quase certeza que era para ter Mas não tá funcionando, então tá, eu vou voltar lá E a gente vai ter que derrotar ele mais uma vez Vamos tentar derrotar ele, pelo amor de Deus Vamos tentar! Bom, mano, o seguinte, olha só O que eu tive de ideia foi De melhorar o meu TP, eu vim aqui para essa floresta mais uma vez, só que eu tenho Que melhorar o meu TP, né? Então eu já Dei uma upada, já dei uma upada boa também Nesse daqui, ó, que é o tal do Spy, o Spy ele vai ser o meu controle De chakra, então o meu chakra vai cada vez Melhorando, tá? Não é controle Seria reserva de chakra. E aí, meu chakra vai melhorar cada vez mais, tá ligado? E aí, eu melhorei também a minha força, né? Pra melhorar meu taijutsu, o poder. Matar ele de uma, força, de uma forma mais fácil. E também melhorei o meu, meu taijutsu speed e o meu Kon também, que é que também é para regenerar a vida e tudo mais. Bom, agora eu tô com bastante chakra, né, mano? Eu acho que o Bushin no jutsu vai funcionar, mas é porque ele é bugado, se eu não me engano, o Bushin no jutsu. Mas eu vou spawnar ele aqui e a gente vai ver se a gente consegue derrotar ele. Deixa eu começar, na verdade, a pegar um pouco de chakra antes, né, mano? Porque eu tô gastando muito chakra. Pronto, já peguei bastante chakra. Tô com mil e tantos aqui de chakra. Beleza, deixa eu vir aqui agora. Vamos clicar V. Vamos vir em Storm Mode e a gente vai ter que matar esse cara. Vamos matar esse cara, mas ele, ele já dá dano, muito dano em mim. Meu Deus do céu, esse cara é muito bom. Calma, ó, um, tre não, é, ai, eu cliquei o botão errado. Vai, calma, corre, corre dele. Um, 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 três, dois, três. Kagibushi no jutsu, pronto, eu coloquei um cagbush no jutsu. Agora tem um clone das sombras, né, mano. Agora eu quero, eu, quero, eu quero derrotar ele. Só que o detalhe é que ele. Ele tá logo aqui embaixo. Vou comer uma carnezinha pra ver se minha vida recupera. Minha vida recuperou. Beleza, a gente vai ver se a gente vai conseguir derrotar ele. Ai, ai. Ah, ah! Eu levei um dano, eu levei muito dano. Tem um creeper aqui. Calma. Meu Deus, o creeper explodiu. Ai, meu Deus. Calma, recuperar minha vida. Ele, ele tá dando esses ataques aí. Deixa eu vir aqui. Opa! Opa, deixa eu derrotar ele. Deixa eu derrotar ele. Não, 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 não. Eu não quero morrer, eu não quero morrer. De novo, não. Eu derrotei. Eu consegui derrotar ele. Caramba. Ai, meu Deus do céu. Eu consegui derrotar ele, nossa, nossa senhora, cara, é, eu consegui derrotar, mano, o Mizu, Mizuki, é, Mizuki, tomara que seja Mizuki, eu toda hora erro o nome dele, mas tá, aqui a gente conseguiu derrotar ele tudo mais, é que tá falando é, que eu tenho que escolher o meu caminho, eu vou colocar Tio Myself mais uma vez, ah e tá. Parabéns, você agora é um Shinobi em treinamento. É meu amigo, eu virei um Shinobi em treinamento. Beleza, estamos indo, indo cada vez mais. Bom, deixa eu vir aqui em Next. Eu quero ver o que, que eu tenho. Oh, eu consegui um teacher select, calma aí. Kenin Teams have been a uh, The Hokage, Ele tá falando sobre sua força e tudo mais. Eu decidi... Kakashi vai ser o time. Nossa, o Kakashi vai ser o líder do meu time. Que da hora, mano. Não, calma, deixa eu dar next aqui agora. Da next. Tá. Agora a gente tem a nossa primeira missão. A gente vai ter que matar. Nossa, a gente vai ter que fazer várias missões de rank D, porque como eu sou um genin, né, mano? Não sei se você sabe, mas meio que o genin nunca faz uma missão tão legal, sabe? Porque as missões são legais, mano, são de rank S, e rank A. Mas, como eu sou um gueninho, eu vou ter que fazer rank D. É, é. Vai ter várias missões que eu vou fazer, mas eu vou fazer isso no próximo episódio, beleza? Porque a gente, a gente acabou de receber a notícia que o Kakashi ele vai ser o, o líder da nossa equipe. Só que minha equipe tinha uma pessoa, né? Mas não tem problema. Caramba, a gente derrotou o Misuki, Mi, Mizuki. Mizuki. Ai, meu Deus do céu, eu, eu, eu toda hora falo errado, o nome dele, mano. Mas tá, a gente derrotou ele e também aprendeu o Kagebushi no Jutsu. Na verdade, eu acho que o Kagebushi no Jutsu tá um pouquinho bugado, mas a gente não deixa de ter aprendido, beleza? Mas então é isso. Esse vídeo vai terminando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. A gente ainda vai ter que derrotar o The King com um ataque do Naruto, meu amigo. Vai ser complicado, mas eu acho que a gente consegue, beleza? Na verdade, eu não, não acho não, tenho certeza. Ó, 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 nossa, tenho muita certeza. Ai, ai. Meus redes sociais estão é tudo embaixo na descrição. Até a próxima, valeu, falou e...